Seu coletor foi encontrado.
É, pessoal, vocês que estão aí na live, né? Nós vamos ter aqui primeiro jogo das quartas de finais. Vamos ver quem vai se qualificar para a semifinal, né? É, a dupla aqui de Porto Ferreira, o Heitor Forjaz com o Felipe Marinelli. É, de Santa Rita, né, o Felipe, lá da Academia do Urso, ele treina também lá no CT Lucas Souza. E estamos aqui com os meninos de Ribeirão Preto, né? O Gui e o Natan. É o Natan Sampaio e o Gui Andrade, né? Academia, treinam lá em Ribeirão. Vou ver se pergunto aqui para eles o local que eles treinam lá. Para saber, né? É, os meninos aqui de Ribeirão são. É, um é lá da AF e o outro é lá da Aloha. Aloha, pessoal, lá que semana passada recebemos lá no Espaço Bambu. Pessoal top lá, que sempre comparece lá. É, fizeram uma festa lá. Foram o pessoal lá da Aloha lá. E Espaço Bambu, um lugar aconchegante, né? Para alugar os chalés e jogar seu beach tênis lá. Então estiveram lá os proprietários da Aloha lá. E foi com grande satisfação que recebemos eles lá. Então é um aluno lá da Aloha e um da AF. Contra aqui o Heitor Forjaz e o Felipe lá da Academia do Urso e também treina no CT Lucas Souza. O Felipe, que tem a sua colocação na ITF 432, o Heitor Forjaz 762, 430, né? O Felipe, que ele falou para mim, e o Heitor 762. Os meninos aqui, eu não sei se eles têm alguma pontuação, né? É um joguinho pegado aqui, sensacional para vocês assistirem. Você que não é inscrito no canal, não custa nada, vai lá, se inscreva no canal, vamos fortalecer a região, né? É, o pessoal aqui está jogando um beach tênis de alto nível, sensacional. É, temos ligas que fazem a região sensacional, com várias inscrições, né? Então, vamos fortalecer o canal e a nossa região no beach tênis. Olha, na final da Pro feminina, nós teremos o sorteio dessa garrafa aqui, ó. É Stanley, tá? Da marca Corote. Então vai ter aí para vocês, tá? Vai ser acho que às 16 horas o jogo da Pro feminina. Nós vamos sortear essa garrafa aqui. Participem da live, fiquem na live. Essa não teremos sorteio, mas na feminina nós vamos ter. E também amanhã, todas as categorias, nós vamos colocar alguma coisa para vocês, tá bom?
Eu quero ver aí a força aqui regional, hein? Porto Ferreira, Ribeirão Preto, bater o recorde lá de Minas Gerais, lá o pessoal que teve um jogo aqui anterior a esse. Foram 387 aparelhos conectados. Eu quero ver aqui a força de Porto Ferreira, Ribeirão Preto aqui. Pessoal que gosta desses meninos aí que estão jogando, né? Dessa molecada. Passe o link aí para as pessoas que gostam, que têm amizade com eles, para acompanhar esse excelente jogo aqui e tentar bater esse recorde aí do pessoal lá de Minas, que o pessoal é forte aí nas lives. O último recorde era lá do Praia de Serra. Agora aqui o Clube de Campo das Figueiras bateu o recorde com o jogo do pessoal de Minas lá. É, o Serginho lá tá me corrigindo que o recorde foi 390 que bateu. Eu devo ter dado um deslize aí de não ter visto, né, certinho, mas foi 390 aparelhos conectados. E eu quero ver agora a força aqui da região de Porto Ferreira e Ribeirão Preto, se vamos bater esse recorde. Estamos aí com 242, estamos próximos, né? Vamos passar o link aí pro pessoal. Já fizeram um aquecimento aí? Vamos para um breve intervalo, né? Nossos patrocinadores aí, e já voltamos. Ilka, obrigado, um abraço aí pela sua participação, sempre presente, nos prestigiando aí, tá? Serginho, vamos bater esse recorde aí. Olha só, veio para um saque na 5, rodado, está aí 15-0, Heitor ao saque. Heitor e Felipe Manarim, Gui Andrade e Natan Sampaio, olha só que esse aqui na 5, sensacional para fazer 30-0. Até o momento o Heitor sacando muito bem, conversa lá com o Manarim, concentra, vai vir para o seu terceiro saque, veio para uma 4, não teve volta, está aí 40-0. Veio para um saque, agora veio de anômala, ela estava muito baixa para este movimento. Está aí 40-15. Soltou a frição da carretilha, finalizou o game, sacou com propriedade e fez 1-0 Heitor Forjas e Felipe Manarim. Vamos para um breve intervalo. Agora quem vai para o saque vai ser o Natan, já sacando em 0-1 o
Heitor sacou muito bem, veio para 5 também, olha só que devolução. E essa bola veio em lobby sensacional. 15 a 0, o Heitor se esticou todo e não conseguiu pegar essa bola. Olha o Natan para uma 4, olha só, acelerou. Outra acelerada, bela defesa do Natan, sensacional para fazer 30 a 0. Pessoal lá de Ribeirão que estiver assistindo, coloque aí sua torcida. O Marcelo, um abração, Marcelo, lá de Goiânia, sempre na nossa live. Um abraço, Marcelão. Olha só que bela deixada, foi em lobby, foi para um fast hand. Essa bola não volta, está aí 40 a 0, sacando com propriedade o menino lá da Aloha de Ribeirão. Olha só, foi para uma 4, a devolução foi para dentro da quadra. Foi para fora, né? Sacou com propriedade lá também o Natan para fazer 1 a 1. Jogo equilibradíssimo. Vamos ver se batemos o recorde. Agora há pouco foi de 390 aparelhos conectados. Estamos com 247. Olha só. O saque, que lindo saque, foi o roda gigante, roda, roda e cai no fundo, está aí 15 a 0. Felipe Manarim. Felipe Manarim, que é atual 430 no ranking da ITF. Olha só que chapéu mexicano na 1. Não teve volta, 30 a 0. Até o momento, os sacadores estão tendo sucesso em seu saque. Olha só, foi para 4, tomou conta da rede, finalizou Heitor Forjais. É rúbrica, rúbrica, que o ponto é seu, Heitor. 40 a 0. Manarim foi para um saque sensacional. Heitor foi para uma acelerada, troca de posição e fica no fast hand. Está aí 40 a 15. Combina lá com o Heitor, vai partir para o seu saque 40 a 15, tentar finalizar o seu game. Foi para um saque na 3, olha só, a devolução foi para fora, está aí 2 a 1, sensacional, sacou com propriedade também o Felipe Manarim. E vamos para os nossos intervalos. Material do básico ao acabamento com preço baixo é na Casa e Cia. Parceiro oficial Rede Construfácil. Tudo para seu lar e construção. Do material básico aos mais diversos acabamentos. Aqui você encontra aquecedor solar, banheira de hidromassagem, diversas marcas de porcelanatos e muito mais. Casa e Cia tem formas facilitadas de pagamento. É, o Gui vai para o seu saque, agora foi para uma 4, olha só, sacou bem, mas a acelerada foi excelente do Manarim. Tomou conta da rede, está aí 0-15. Olha só, bela devolução, foi em lobby. Out bola, está aí 0-30.
Foi para uma 4, bela devolução. Olha que acelerada de excelência do Heitor Forjaz, hein? Barbarizou uma bola baixa, 0,40 com possibilidade de quebra aqui, hein? Recalcular por Sag. Está aí 3-1, Heitor e Manarim. ...251 aparelhos conectados, vamos bater o recorde, soltou a frição da carretilha, olha só, voltou em Lobre e foi para o Smash o Gui Andrade e ficou na rede, está aí 15-0. Eu quero ver aqui a força de Ribeirão Preto, Porto Ferreira, se bate esse recorde, olha só que chapéu mexicano aqui na 5. Sem volta, o Heitor Forjaz está sacando com uma excelência sensacional. Olha só, soltou a pressão da carretilha, não teve volta. 40-0. Essa bola não passa, não passa. O Toss ficou baixo. Aí ele ou para frente, né? Muito na frente, virou o tronco e acabou errando. Está aí 40-15. Agora ele veio com uma bola boa. Controle, acelerou uma bola. Pegou aqui o. Ele veio para um smash lob. Out bola, está aí 40-30. Tentando a escalada aqui, o Gui Andrade. E o Natan Sampaio, Gui Andrade lá da AF, o Natan lá da Aloha. Olha só o lobby, belo smash. Loteria da Caixa Quina de Raquete está aí, 4-1. Vamos para os nossos intervalos. Se abre uma Império, a perfeição acontece, porque a Império tem ingredientes importados e cuidadosamente selecionados. Uma receita especial que segue a lei da pureza da cerveja e um sabor que é um espetáculo em qualquer lugar. No bar, na praia, em casa, no churrasco e com os amigos. Afinal, se tem Império, tá perfeito. Império, a puro malte do Brasil. Aprecie com moderação. O Natan, agora ele vai para o seu saque, sacando em 1-4. Essa bola já não passa, não passa. O Toss ficou muito baixo. Natan, que é lá do Aloha. Ribeirão Preto. Olha só, foi para uma 4-5. Essa bola não volta, volta para fora. Está aí 15 iguais. Olha só o fast hand do Gui Andrade, foi para fora, está aí 15-30. Acelerou e não teve volta do Heitor, está aí 30 iguais. Outro tos baixo está aí, ó. 30-40, possibilidade de quebra, hein? Está aí a quebra, ó. 5-1, vai sacar uma narinha aqui. Pessoal, agora nesta live não teremos sorteio, tá? A live é o mesmo link da outra.
Mas sorteio agora só na feminina pro final, que teremos às 4 horas. Belo saque aqui do Manarim. A bola veio para fora, está aí 15 a 0. Olha só, outro belo saque do Manarim. Está aí 30 a 0. Que saque do Manarim. 40 a 0. Sentou a mão lá na 5 e essa bola entrou. Ace. Está aí, 40 a 0. Estão jogando o fino do beach tennis e com facilidade até o momento. Olha só, sacou firme. Foi em lobby, está aí na conta de Manarim e de Heitor Forjaz. O primeiro set, 6 a 1. Agora nós vamos para o segundo set. Quem vai para o saque vai ser o Gui Andrade, lá da AF de Ribeirão Preto. Ele foi para uma 3, saquinho rodado. E o Manarinho veio numa bola acelerada. Essa bola saiu e está aí 15 a 0. 15 a 0. Olha só, bola controle, top espina, paralela, cruzada, 100. Sensacional do Heitor, barbarizou para fazer 15 iguais. Foi para dentro. Essa daí foi a roda gigante. Roda, roda e cai lá no fundo e sai 30 a 15. Foi para uma 5. Bela devolução do Heitor aqui na paralela. Sensacional para fazer a igualdade do game. 30 iguais. Olha só. Out bola. Está aí. 30 a 40. Com possibilidade de quebra de game. Foi, olha só que jogada sensacional, lobby, loteria da caixa quina de raquete, está aí o game na conta de Manarim e de Forjaz.
Heitor. É, ficou. Zero, 15, 1 a 0, sacando o Manarim. O Manarim está sacando bem, não está fácil lá para fazer a devolução lá o Natan e o Gui Andrade, hein? Quinze iguais, vai para o seu segundo saque. Agora a bola não passa. Está aí, 15-30. Olha só, soltou a pressão da carretilha, o Manarim. Está aí, 30 iguais, igualdade no game. Foi para uma terceira bola, soltou a pressão da carretilha, colocou na quadra do outro lado, fez o ponto, igualdade, 30 iguais. Estamos com 254 aparelhos conectados ao Vivo BT, o canal para você. Vamos bater o recorde aí ou não? É, região de Porto, Ribeirão Preto, pessoal aí que está na live aí, né? Desse pessoal que está jogando. Olha só, foi para uma 4-5, acelerou de anômala. É, foi para uma deixada, o Manarim, ele foi muito rápido, mas só que não olhou muito para a bola e está aí 30-40 com possibilidade de quebra de game. Olha só, bola controle, outra bola controle, foi no revés e agora veio para uma cruzada aqui. O Heitor Forjaz está aí 1-1 e até o momento equilíbrio neste set. E quem vai para o saque agora é o Natan Sampaio. E Gui Andrade que estão jogando aqui contra os cabeça de chave 1. Manarim, que tem aí o seu ranking na ITF 430. E o Heitor Forjaz com o seu ranking de ITF 762. Bela defesa, olha só, acelerada. Foi para um fast hand, uma acelerada no revés. Olha só, outro fast hand. Acelerou no Andrade. Que linda jogada. Aplausos da torcida. Sensacional. Esta jogada para fazer 15-0. Façam os seus comentários aí, tem que ser inscrito no canal, para quem está torcendo para quem, a torcida está quieta, está aí 15 iguais, cadê o pessoal lá de Ribeirão torcendo lá pro Natan e pro Gui Andrade, olha só que lindo top spin, smash controle, bola de controle, não passa essa bola do Heitor, está aí 30-15. Olha só, bola controle, foi no
E bola, fez o Manarim, barbarizou, porque a bola veio no revés dele. E ele foi muito bem aqui, né, para devolução de volta, hein? Olha só, essa bola não volta, não volta. Está aí 40 a 30, com possibilidade de confirmação. Bela devolução, olha só o lobby. É, foi o Gui Andrade lá no smash na zona de recuperação. Tempestade no game, 40 iguais. Olha o lobby nas alturas, agora não errou, acelerou outro lobby. É, o Heitor e o Manarim facilitaram, acharam que os meninos não iriam devolver bem. Ou seja, eles estavam dando lobby, estava surtindo efeito. E agora, com qualidade, fizeram 2-1. E vamos para os nossos intervalos. Sua pele está sem brilho, sem luminosidade, sem viço, saiba que é possível obter um resultado realizando o nosso gerenciamento de pele. Se você já é meu paciente, sabe o quanto eu priorizo pela qualidade de pele e um gerenciamento de pele é fundamental para obter os resultados mais efetivos. Se você não é meu paciente ainda, venha se cuidar comigo. É, Circuito Corote Open, Porto Ferreira, Clube de Campo das Figueiras. A Corote que patrocina vários eventos de beach tennis, torneios na região. É, todo o respaldo aí, sempre patrocinando e nos apoiando. É, está com as bebidas gaseificadas, de excelente qualidade, a bebida do rolezinho da mulherada, Corote, a bebida do momento. O Heitor vai sacar em 1-2, vem sacando bem, vamos ver como vai agora. É, só porque eu falei, queimei o Heitor agora, hein? Recalcula força, Heitor. Está aí 0-15. É, agora deu uma bela devolução. Top spin, veio no revés. Tomou conta da rede. O Heitor está aí 15 iguais. Rubrica, Heitor. O ponto é seu. Foi para o Massinco, ele está confiante neste saque. 4-5. 30-15. Olha só, ele está confiante, agora ele veio e errou. 30 iguais. Bela devolução, foi para um lobby acelerada. É, agora o Sampaio, ele foi para uma deixada aqui, essa bola saiu, está aí 40-30.
Circuito Corote Open, Porto Ferreira, Clube de Campo das Figueiras. Ao vivo BT, o canal para você. E o que temos? E o que temos aí? Tempestade no game, 40 iguais. Ponto gigantesco, ponto de tu veio para dois, veio em lobby. Foi voltar em gancho, Sampaio, essa bola foi para fora, está aí na conta de Heitor e de Sampaio e de Manarim, 2-2. É, apareceu aqui o Fernando lá de Ribeirão na torcida, passe o link aí para essa molecada aí, ó. Pra gente bater o recorde aí de transmissão. Obrigado aí pela live, pela participação na live. 2-2. O Gui que faz aulas lá na AF e o Sampaio lá na Aloha. Olha só. O Crama. Que bola fez agora o Sampaio. Sensacional, e aplausos para ele. Rubrica, hein? Rubrica que o ponto é seu, Sampaio. 15 iguais. Olha só, um saquinho rodado, bela devolução. Foi top spin na paralela. Olha só o lobby. Um smash rodado do Sampaio. Está aí, 30-15. É, Fernanda na torcida. Passa o link aí pro pessoal de Ribeirão, Fernanda. Olha só, bela devolução. Foi para uma acelerada. Sensacional o Sampaio, 40-15, com possibilidade de fazer 3-2. Olha só, acelerada, tomou conta da rede, o Gui Andrade está aí, 3-2, os meninos acordaram para o jogo, sensacional o equilíbrio total neste segundo set, vamos para os nossos intervalos. É, pessoal, o jogo aqui 3-2, os meninos aí de Ribeirão começaram a imprimir um outro ritmo aqui, equilibrar o jogo. Estamos em 3-2 agora, quem vai sacar aqui, eu acho que agora quem vai sacar vai ser o Manarim, vai vir pro saque aqui, sacar em 2-3. E vamos ver aí como que vai reagir o Manarim e o Heitor. É, mais um torcedor lá, o Vitor Dias lá. Torcida aqui pros meninos aqui de Ribeirão.
É, o Manarinha aqui pensou para sacar. Olha só, foi para um saque rodado aqui no back do uma 3-2, sensacional, saque girado, chapéu mexicano para fazer 15 a 0. Olha só. Foi para cruzada. Essa bola não volta, não volta. Está aí. 15 iguais, hein? Jogou bem lá agora o Gui. Circuito Corote Open, Porto Ferreira, Clube de Campo das Figueiras. Recusou o Toz novamente. Está tendo dificuldade no Toz. Agora ele. Enquanto ele não coloca o Toz ali na onde ele quer, ele não está sacando. Eu acho que está certo para não errar o saque. Está aí 30 a 15. Outro bom saque está aí. 40 a 15. Com propriedade, sacando o Manarim agora, hein? Essa bola não passa, não passa. Está aí 40 a 30. É, não passa, não passa. Está aí tempestade no game. 40 iguais, ponto gigantesco, ponto de Itu agora, hein? Gigantesco. Vamos ver aí a reação de Manarim. Recusou o Toss. Vai para mais um, olha só, bela devolução. E foi para deixar dessa bola, não passa, não passa. Está aí 4 a 2, Natan. E Gui, os meninos de Ribeirão lá reagiram. Está agora 4 a 2 no segundo set, hein? Olha, o Sampaio veio para uma 4-5. Olha a deixada do Heitor. Foi para um. Tomou conta da rede. Agora o Heitor Forjaz está aí. 0-15. Foi para uma 2, olha só que smashinho controlado. Está aí, ó, com a cabeça, né? É, colocando a cabeça no lugar, fazendo 0-30 e lá com dificuldade agora o Sampaio. Essa bola não passa, não passa. O Toss ficou baixo, está aí 0-40. Com possibilidade de voltar à quebra aqui o Manarim e o Heitor. Olha só que belo saque, mas ele acelerou demais. Recalcula a força, Sampaio está aí 4 a 3 no jogo. Vamos para os nossos intervalos.
Material do básico ao acabamento com preço baixo é na Casa e Cia. Parceiro oficial Rede Construfácil. Tudo para seu lar e construção. Do material básico aos mais diversos acabamentos. Aqui você encontra aquecedor solar, banheira de hidromassagem, diversas marcas de porcelanatos e muito mais. Casa e Cia tem formas facilitadas de pagamento. É, agora vamos ver aqui se o Gui e o Sampaio sustenta, não tá fácil pro sacador neste momento, né? É, se ele, é muito importante para eles fazerem este game e também do outro lado lá para a igualdade, né? Obrigado, Vitor Dias Siqueira, pela participação na live, os elogios, né? Agradeço aí vocês que estão aí na nossa live assistindo esse belo jogo. Vocês nos engrandecem participando em nossa live, ainda mais com os elogios. O Heitor agora vai vir para o seu saque, vai sacar em 3-4 e os meninos aqui jogando bem agora neste set. Recalcula a força, Heitor, está aí 0-15. A confiança dele está na 4-5, vamos ver agora. Ele veio para 3, rodado, sensacional esse saque. Está aí, 15 iguais, chapéuzinho mexicano. Olha só, veio para o mesmo saque, acelerada. Eu acho até que essa bola estava fora. O Gui Andrade pegou essa bola, está aí, 30-15. Olha só, a bola baixa para uma acelerada de anômalo. Essa bola ficou na rede. Está aí, 30 iguais. É gigantesco, dito esse ponto. Olha só. Acelerou a outbola, possibilidade de quebra. Olha só que momento do jogo, hein? Aí na torcida, vocês... com gelo na barriga, aqui também a torcida calada, olha só, bola controle, e o Heitor foi muito bem rubricar, que o ponto é seu, Heitor, e o que temos, tempestade no game, 40 iguais, olha só que momento e que ponto do jogo, hein, 40 iguais, tempestade no game. Rodou, acelerou, teve indecisão aqui o Sampaio e o Gui Andrade, está aí a igualdade, 4-4 no jogo. Agora o Gui Andrade vai sacar em 4-4, foi para o saque na 4, olha só o lobby. É, agora o Sampaio foi numa bola que outrora ele fez bem e esta foi para fora milimetricamente, está aí 0-15. Foi para uma 2, lobby, e o Manarim foi com excelência nessa bola para fazer... 0-30, rubrica Manarim, rubrica que o ponto é seu. Foi para uma 4, olha só, top spin de back. E agora exagerou o Manarim, essa bola foi muito longe, Está aí, 15-30. É, nem precisa falar, o recalcula para ele, né? Olha só, bola controle. Essa bola faltou soltar a frição da carretilha, Sampaio. Não passou.
15h40. E era um ponto de suma importância para Gui Andrade e Sampaio. Olha só, bela devolução, essa bola não passa, não passa. Está aí Heitor e Manarim, 5x4. Viraram o jogo num momento importante do jogo. Vamos para os nossos intervalos. Quando você abre uma Império, a perfeição acontece. Porque Império tem ingredientes importados e cuidadosamente selecionados. Uma receita especial que segue a lei da pureza da cerveja. E um sabor que é um espetáculo em qualquer lugar. No bar, na praia, em casa, no churrasco e com os amigos. Afinal, se tem Império, tá perfeito. Império, a puro malte do Brasil. Aprecie com moderação. É, o Manarim vai sacrar pro jogo agora, sacar em 5x4, hein? Olha que belo saque, sensacional esse saque. Sacou na 4 e não teve volta. 15-0. Olha só, belo saque. É, agora ele foi para uma deixada ali. Muito em movimento, né, para essa deixada. E essa bola acabou ficando, está aí. 15 iguais. Belo saque, bela devolução. Agora ele ficou, perdeu a passada aqui. É 15-30, hein? 15-30, o Manarim perdeu a passada. Para esse smash. Pensa lá, conversa, o Heitor chama aqui o Manarim para voltar para esse jogo. Olha só, o Heitor tomou conta da rede, está aí a igualdade, 30 iguais. Momento importantíssimo no jogo, gigantesco esses dois pontos na sequência. É, o Luca lá também na torcida, essa bola não passa, não passa, está aí 30, 40, possibilidade de quebra de game, gigante ou não esse ponto. Tensão na quadra, tensão na torcida, olha só, essa bola não passa, não passa, está aí a igualdade, 5x5 esse jogo, sensacional o equilíbrio. E a torcida de Porto Ferreira aqui na expectativa e também lá de Ribeirão Preto,
de Ribeirão Preto neste belo jogo que estão apresentando. Olha só, o Top Spin veio num fast hand sensacional do Gui. Está aí 15-0. Foi para uma... Olha só, soltou a frição da carretilha, bola nas alturas. Essa bola foi para fora, está aí 15 iguais. Belo saque, bela defesa, fast hand, bola controle, foi em lobby. Voltou num smashinho, controle, olha só, o Heitor foi para uma bola de definição e essa bola não passa, não passa, aí está aí, 30-15. Heitor lamenta essa bola. Foi para uma 2, bela devolução, bola controle, foi para cruzada, veio... Olha só que linda jogada, ponto importante. Foi pro lobby, belo smash, olha só, que lindo ponto, foi para finalizar, está aí o bloco, sensacional! E aplausos da torcida no momento importante, 30 iguais! É, que ponto jogado aqui, que momento do jogo! E agora na sequência, dois pontos importantíssimos, dito gigantesco. Olha só, foi para uma acelerada, o Gui Andrade recompondo o game, 40-30, momento aqui de expectativa na torcida. Pegando um pouco esse jogo, o Sampaio vai sair para o seu saque de definição. Ele veio para uma 4-5, bela devolução, bola controle. Pois soltou a pressão da carretilha. E o que temos, Heitor? E o que temos? 40 iguais, tempestade no game. Que momento do jogo! É, olha só a torcida lá se pronunciando, que momento do jogo, que momento mesmo, o Sampaio vai vir pro seu saque, concentra, veio pro saque na 4, olha só, bola controle, outra bola na cruzada, foi para uma bola, olha só, que linda jogada, aí o smash ficou na rede, está aí este game na conta de Heitor e de Felipe. É, era uma bola a mais que o Gui lá não conseguiu colocar, está aí. E o Heitor e o Felipe Manarim não querem nem saber e a vantagem está aí. Vamos para o nossos intervalos. Preparado para se surpreender? Streaming sem treta e downloads que voam é só o começo. Com velocidades incríveis e uma equipe de suporte excepcional, oferecemos a conexão que você sempre desejou. Fica de bobeira não! Assina logo e vem fazer parte da revolução digital. É rápido, é fibra, é Telcom. É, e agora quem vai sacar para o jogo vai ser o Heitor, né? O Felipe já sacou o Manarim e já veio tomando conta da rede o Heitor para fazer 15-0. Sempre o primeiro ponto é muito importante para quem está sacando para o jogo. Olha só, lobby, smash controle, foi para a cruzada. Outra bola de top spin. Alt bola, mas saiu milimetricamente.
30-0. É, o Manarim, ele veio num fast hand, tomou a frente do Heitor ali, o Heitor ficou até um pouco meio bravo, mas a dupla conversa, se acerta, é isso que acontece, 30-15. Foi para uma 3, bola controle. Olha aqui, smash, bela defesa, acelerou com controle, mas o Heitor, ele não tomou conta. A aproximação da rede está aí, 40-15, e o que temos agora? Match point, o temido e temeroso match point. Temos aqui 3 match points. Olha só, bola controle está aí, os vencedores do jogo. Manarim e Heitor Forjas, excelente segundo set. Agora vou lá para a entrevista dos jogadores que se qualificaram para a semifinal. Fiquem na live que teremos o jogo feminino com sorteio aqui de garrafa Stanley com a marca Corote. É, o pessoal, eu vou lá para a entrevista depois, né? O pessoal vai sacar lá no logo da Corote lá, e quem acertar vai ter as premiações aqui, tá? É garrafa e copo da Stanley, olha lá. Pessoas lá convidadas, né? Corote que patrocina, o Heitor foi pro saque, foi pra fora. Pressão, né? Todo mundo vendo e pra acertar lá. Olha lá. Não acertou. Ó, do lado. Acertou do lado. Tem que acertar lá o logo da Corote, né? Eu acho, né? Aqui veio o menininho aqui pra tentar. É, o menino aqui está tentando, né, ganhar a garrafa. Olha só. É, o menino acertou e ali. É, ganhou o copo da Stanley. Tá lá. O copo e o boné. Olha o Karamuri, rapaz. O Karamuri vai pra... Karamuri vai pro saque. Vamos ver se ele vai acertar. Dois por idade, né?
deu um salto, o Rodrigo deu lá. Vamos lá para a curva, primeiro sabe. É, olha, ficou na rede o Karamuri. Mais uma bolinha para ele. Olha só o Karamuri, rapaz. Ele acertou porque essa raquete aí tem tratamento do filhinho. Olha só. Karamuri é o cara. Olha lá. É pra dar. Bora! Ah, é pra molecada. O Karamuri acertou, mas eles estão convidando aí a molecada, né? É, essa bola aí ficou na rede. Olha aí, mais um ganhador aí. Olha lá, ó, mais um premiado aí. A molecada tá ligada, hein? Ganhou a garrafa lá e um boné. Hein? Sensacional. É a Corote que patrocina aí o evento, né? E vários outros eventos aí. Sensacional aí o que a Corote faz, né? É, patrocinando os eventos aí de beach tênis. É, mas esse aqui não acertou. Vamos lá, a vez da Júlia. Olha aí, a Júlia. Também não acertou. É, passou perto, agora sua última chance. Não acertou também. Agora o Vinícius. É, a gente não conseguiu lá fazer a entrevista do semifinalista lá, né? Estamos tendo aqui essas oportunidades para as crianças, mas não tem problema. Olha só, o canhotinho aqui. Ó, sei não, hein? Ó. E a última participante desta rodada da ação. É,
tá tentando aí, agora não conseguiu. Valeu, pessoal. Daremos continuação na rodada normal. Daqui a pouquinho, daremos novamente a sessão. Então, fiquem preparados. É, nós ficamos sem a entrevista aqui dos vencedores, mas na próxima, vamos ver que jogo que vai mandar aqui pra gente, tá?